Salve galera, beleza? Canal Dantas Game trazendo mais um joguinho novo aí pra vocês. É praticamente uma cópia do Brawl Stars. Bora lá. É um jogo da NetEase. E o nome dele é. Não sei. Vamos ver aí. É o Storm Arena, galera. Storm Arena. Bora lá pra gameplay aí, primeiras impressões desse joguinho aí, que é um concorrente aí do Brawl Stars. Brawl Stars da Supercell. Ó, esse personagem eu acabei de pegar ele. Você começa com esse personagem, é o Vortex, que é, parece ser uma raposinha, né? Aí depois que pega esse outro aqui, que é uma tartaruga. Cada um tem suas habilidades. O jogo não é em português ainda. Tá dizendo o quê? Tente usar o novo herói. Boa sorte. Ih, velho, outro desse bicho aqui é. Epa! Tá travando, velho. Sim, eu esqueci, tem que pegar essas moedinhas, velho, pra ficar mais forte, velho. Ah, deixa eu sair do meio do placar ali. Tem que ir pegando essas coisinhas que tá aqui, ó. Ó, tô com poder 3, agora 4. Tem que sempre ir pegando isso aqui, ó. Porra, tá travando demais. Opa, o especial agora. Ah, mas essa travadinha, galera, é do servidor, viu? Tá vendo ali que tá 228 o servidor, né? É o lag, né? Tô mais forte que os dois juntos. Fuja não, fuja não, não fuja não. Não fuja não que é pior. Não fuja, corra não que é pior, papai. Agora pro céu. Caraca, velho, Tô morrendo, velho, tô morrendo. Foge, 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 foge. Preciso de vida. Todo mundo querendo me pegar, ó. Recuperei bastante vida, peguei um negocinho pra correr mais rápido. Oi. Vem agora, venha, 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 cabaré dureia. Vem assim, bora, cabaré dureia. É pra vocês, ó, é pra vocês, menino. Vai lá, vai, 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 vai. Vida, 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 devolva minha fantasia. Eita molesta, o lag dos infernos.
Tem coisa aqui ainda, ó. Tem coisa aqui ainda, ó. Tá geral atrás de mim, velho. Eita, velho. Tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo, tô morrendo. Toma aí pra vocês agora. Toma, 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 agora me cabulei. Vamos embora, suas carniças dos infernos. Corra não que é pior, não corra não que é pior. Agora eu tô o bichão, menino. Se eu ficar assim, se eu ficar vivo durante esse tempo aqui, acaba já, ó. Vai, vai, vai. 13 segundos. Eita, eles estão tudo atrás de mim. Ai, meu Deus do céu. Eu tô super mega forte, tipo assim. Aí, garoto. Só não foi melhor por causa do lag, né, velho? Dando muito lag aí. Bolt. MVP, eu. É fo o foda é que não mostra o nome, né, do cara, velho? Mostra o nome do personagem que foi o MVP. Se tiver dois. Dantas, próprio. Pedaços de Age. Obtive 43 moedas e matei 13 carinha. Eu acho que eu desbloqueei outro herói, ó. Parece uma raia, velho, ó. Parecido com a raia. Isso aqui é só no outro dia. Desbloqueei ou não desbloqueei? Acho que não. Agora ele não. Deixa eu ver aqui. Ah, isso aqui só quando eu chegar no level 10. Aí aqui é contra. Aqui são os tipos de jogos que tem, né? Ou não? É. Mas o se vocês lembrarem bem, o jogo da Supercell, até o Clash, ele tem hora que ele dá uns lag mesmo seu Wi-Fi tá no bom, velho. Olha o carinha aqui, velho. Escondido. E o tiro desse boy vai longe, velho. Oh,
Porra, velho, morri, viu? Daquela outra eu não morri, não tinha morrido nenhuma vez. Eu quero que bata nas caixas, velho, pra pegar os itens. Não tem nada, velho. Olha o especial, ó. Eita do especial rocheira, velho. O que é isso aqui, velho? É, isso aqui tá fraquinho. Eu tô em sexto, velho. Vamos ter mais calma agora. Vacilou, né, meu irmão? É agora que eu vou começar a jogar. Jogar mal. Eu tava com 6, ó, velho. Aí voltei pra 4. Perde 2, né? Essas porra que o cara explode não tem nada, velho. Ele tá invencível quando renasce, velho. Não pode esquecer disso. Eita, papai, agora eu fiquei bruto. Number one. Ai, demônio. Opa, opa, opa. Haste, fica mais rápido, velho. Ora! Vamos aí pra vocês, ó. Que é isso, velho? Esse cara nem destruiu. Volta, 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 volta. Vamos pegar aquilo ali, velho. Volta, volta. Aí. Caraca, velho. Tem um bocado aqui. Ai, meu Deus. Ai. Eita. Que droga, eu vou ficar em terceiro, velho. E olhe lá, viu? Vai acabar o tempo. Ah, tem alguém que tá com 30 ou mais, tá ali. Quando tá com 30 ou mais, começa a contar um tempo, ó. É, eu não fui bem nessa não, viu? Bem não, fiz só 9 pontos, ó. Tiago. E pro MVP mostra o personagem, não mostra a pessoa, pois diga. Estranho, extraño. Ah, velho, esse aqui não tá desbloqueado não, esse patinho, ó. Aí tem as skins, ó. Não, é outro já aqui. Caranguejo, um siri. Pinguim. Ixi, velho, que diabo é isso? Esse aqui é um sapo, né, velho? Parece ser um sapo. Uma baleia, né, eu acho. Ou um tubarão, não sei. Ah, shark, tubarão, tá ali, shark. E esse é o último? Aí tem um jacaré, crocop, crocopop, crocopop. O que é isso? É um porco? É uma mistura de porco com gato ou é um gato, velho? É um gato, acho que é um gato.
É Cat Tude. Deve ser um gato. Ah, esse é o último, né? Esse é o último, não? É. Ah, velho, fala se o cara é tanque, se é suporte, se é DPS, ó. Aquele que eu tava agora, ele é um DPS. E a tartaruguinha é um tanque, que foi o que eu me dei melhor. Ó, só os DPS, só os suportes, só os tanques. Legal. Então é isso aí, galera. Deixa o like aí, se inscreva aí no canal, compartilha o vídeo se você quiser aí nas redes sociais, WhatsApp, Facebook. Dê o like que ajuda muito aí. Se você não gostou, deixa pelo menos o dislike, belezinha? Valeu, é nóis, obrigado aí, até o próximo vídeo, galera. Fui!